Os Unidos da Vila. O Carnaval de Louros é assim, muitas viúvas estão ao caralho, mas... Isto é mesmo um espetáculo, não é um espetáculo, é que dão ao rio. Fazer e aquilo que vai acabar e queríamos acabar, por favor, retirem-se daí, porque se não são capazes de estar aí. Chores, não. Olha, olha para a carinha dela de alegria. Vai ser bonito, vai. Só falta dar com isso. Olha, eles é que choram. Está tudo invertido. Tá. Eles choram. Deve ser os netos. Eles choram, eles gritam. Então ele também está aqui com cara de ser. É um bocado mais calmo. Só há duas viúvas. Mas uma desapareceu. E as outras quatro que eram para vir estão nos quatro caminhos. Eita. O cemitério é para ali ou é para ali? É para o lado que vai. Ora porra, tinha dito que era ali para trás. Ô Felipe, olha o som. Ó Zé Manel, estás sempre no ar. Por favor, cheguem-se para trás, pois o trator tem que se andar. Lavrado na tasca da tia Beatriz. Aos dias 3 de março do ano da graça de Baco, o Deus do vinho é o meu Deus. E o meu também. Ô Dorinha, muda aqui um platinado este ano. Entraram pela porta da referida tasca às 6 da matina as testemunhas intervenientes neste testamento. Com licença. Este é do Celas, é do Arinto do Celas, famoso pela sua marca, etc e tal. Cá vai. Cá! Bucinhas. Não beba tudo. Aguenta. Identificados que foram os presentes. E depois de uma grande suecada e mais alguns copos, apareceu finalmente a rainha Dona Rosa Ricardina, a 20ª, a principal viúva interessada, obviamente, no que lhe iria tocar. Parece-me que aqui tocou-lhe lá o Pinguinhas, ou Farinhas, ou o quê? Olha ela pela porta. O Farinhas não. Aguenta, eu vi que está aqui muita gente. Está bem. Estás a dar nas vistas. Tem família. Procedeu-se ao registro notarial e palavra por palavra o rei disse. E esta. Olá, irmão. Sabendo que a minha fortuna já não é o que era,
ainda existe muito boa gente que pensa o contrário. Logo, estarão à espera que muito ou pouco algo vos vou deixar, mas não seja uma pequena fatia. Sei que irei desiludir uns quantos e ofender outros pela má distribuição do meu espólio. Tenham paciência. Se quiserem resmungar, vou falar com o caralho. Pronto. Afinal de contas, que merda de reino é este? O meu defunto pai, Rei Momo de 1991, deixou em testamento uma enorme fortuna que era muito dele, não era da CE. Para que as coisas melhorassem um pouco por toda esta cidade e não só. E é com espanto que subo ao trono por 3 dias e 3 noites e o desgraçado do tesoureiro gastou um parte do dinheiro nos acessos à autoestrada, nos nós de Lousa e Montachim. Foi a primeira grande cagada deste rei. Oh, Pinhos, bebe lá uma pinguinha. Pronto, mas deixa. Quero dizer com isto tudo que não vos vou deixar grande coisa. No entanto, quero deixar sim muitas perguntas sobre o que deveriam ter feito e não fizeram. Ao fim e ao cabo, a merda é a mesma. Deixar ou não deixar, eis a questão. É uma questão de cheiro, claro. Quem não se sentir bem testamentado, que se vá queixar à Secretaria de Estado do Ambiente. Pronto. E é esta Secretaria que, em primeiro lugar, lhe lego em testamento uma frota de submarinos estacionada no Rio Trancão, para assim desfrutarem do quão belo é navegar dentro do coração desse belo e rico afluente do Tejo, que é, como se diz, estar bem dentro da merda. Ainda ao ambiente, mas agora aos responsáveis pela cidade de Lourdes, deixo-vos mais. 5 mil abaixo-assinados, 25 mil cartas e 15 mil chamadas telefónicas de queixas sobre o pivete que exala da Ribeira das Sapateiras, que a céu limpo é visível toda a espécie de excrementos que atravessa esta jovem cidade. É uma vergonha que alguém sabotou os meus dinheirinhos para que estas situações continuem a proliferar aqui na cidade de Lourdes. Dá-me cá mais uma pinguinha. Ó farinha. Ao responsável ou responsáveis pela limpeza do Rio de Lourdes, mais propriamente o percurso que vai desde a ponte da Baixa de Lourdes até ao açude, que gastem o dinheirinho do povo na limpeza do dito cujo e não em zonas que só interessam a alguns compadres. Os moradores e atingidos pelas diversas cheias desta zona estão fartos de aldrabices e fugas à questão. Agora é outra questão. Escola secundária número 1 de Lourdes. Vou-vos deixar uma passagem aérea junto aos semáforos e também um manual de boa educação para com os automobilistas que diariamente circulam e sofrem com a vida de constantemente verem o sinal vermelho e com alguns alunos a atravessarem a via fora da passadeira. Vai-te embora! Eu já vou. Está descansado que eu não fico aqui. Por falar em educação, ao ministro desta pasta e a todos que o acompanham, deixo-lhes e para já uma PGA, que sejam eles a prestar tal prova, admito que vão chumbar. E logo, rua, rua, com eles. À direção do Grupo Sportivo Lourdes, ao que resta dela, deixo-lhes mais algumas dívidas e bastantes. O que é que eu vou deixar de dinheiro se eles vivem só com dívidas? Até me calha bem. À Associação Humanitária dos Bombeiros Voluntários de Lourdes, vou-lhes deixar uma introdução nos novos estatutos. Passa a ler-se assim. Esta associação não elege corpos gerentes. Não necessita de corpos gerentes. Os corpos gerentes só chateiam. Esta associação passa a ser gerida pelo chefe da secretaria e pelo maestro da banda.
deixa alguns milhares de cagalhões, desculpem, de escudos aos dissidentes da banda de música cá do sítio para que possam formar uma nova filarmónica e assumir os contratos que não possam ser aceitos pela banda dos bombeiros, até porque esta banda, de momento, só serve para o estrangeiro. Deixe no ar para quando o regulamento interno da banda dos bombeiros voluntários de Loures. E a todos os meus ministros, deixe-lhes como castigo o ordenado mínimo nacional e viverem durante o próximo mês exclusivamente dessa miséria. Ao ministro das Finanças, deixe-lhes também como castigo passar 24 horas na Praça do Rossio a falar com o Dom Pedro. Quero dizer, gritando bem lá para o alto: Dom Pedro, vou baixar os impostos. Dom Pedro, vou baixar os impostos. Dom Pedro, vou baixar os impostos. Mentira. Que é mentira, sabe a gente. Ao primeiríssimo dos meus ministros, não se preocupe muito com a vida dos ecus. Deixe-lhe uns belos cus que param ali para os quatro caminhos. Afinal, ele quer ecus. Aos invejosos e boateiros, deixe-lhe toda a merda que cobre na ribeira das sapateiras. O choque resulta sempre. Como não tinha a verba disponível para a ponte do Barro, deixe-lhe a verba para a ponte Olivais Montijo. Sempre é mais barato. E a todos aqueles que continuam a dizer mal de mim, a todos os que nada fazem e só querem destruir o nosso carnaval, enfim, todos os que não prestam para nada, apenas vivem porque alguém os pariu, o meu total desprezo. É bem feita! É bem feita, é. Mas doeu muito às mães. Como não tenho mais nada para destruir, deixo no entanto e bem no ar o que é que fizeram e como foi aplicada a verba do testamento do ano de 1991 e que o meu falecido antecessor deixou. Pergunto eu, rei do carnaval de 1992, onde estão as pensões, os hotéis para esta cidade? Afinal, o que é feito do pelouro do turismo do Conselho de Loures? Oh, chefe! Quando é que o seu legado de saúde limpa bem as suas narinas e põe uns óculos com mais dioptrias? As queixas continuam. Os mais maus cheiros continuam, há esgotos a céu aberto e, ultimamente, até já andamos a respirar gás. Temos de ser coerentes. Esta cidade está uma merda. O que é que a Junta Autónoma de Estradas fez no troço entre a Póvoa de Santo Adrião e o Pinheiro de Loures? Remendos e buracos ou antes? Faz um buraco e está com o remendo. A Junta de Freguesia de Loures, o porquê de manter um mercado livre no campo da maluca? Há comerciantes a vender nos seus estabelecimentos e em melhores condições, sujeitos ao menor descuido higiênico e serem punidos. Como é? Mercados tipo terceiro mundo? Não. Muito obrigado. Por último, quero agradecer à Comissão do Carnaval 1992 o bom que foi reinar nesta quadra e o lindo funeral que me fizeram. No entanto, não esqueçam, há ainda coisas que podem ser melhoradas. Aposto na vossa experiência e que para o próximo ano o reinado do meu sucessor seja ainda mais bonito. E agora sim, a todos os grupos figurantes, sem distinção, e a todos que colaboraram no Carnaval de 1992, força para o ano, que vocês e vocês é que foram os maiores. Morro eu, viva o outro.